verão. É sabor que você pode aproveitar. Com cuidado, proteção e mais saúde pra família em qualquer lugar. Tem Unimed na serra, tem Unimed na praia. Aonde quer que você vá, pode contar com a Unimed pra cuidar. Nessas férias, o cuidado da Unimed te acompanha onde for. Ligue 3220 2030 e contrate seu plano. Pode contar com a Unimed pra cuidar. Cidade Nossa.